Boa tarde, turma! Boa tarde, querido professor! Hoje vamos estudar um pouco mais sobre genética. Mas para entendermos o que é genética, precisamos entender alguns conceitos básicos. Genética é coisa de astronauta. Não, Xavier, genética não é coisa de astronauta. Genética é a biologia que estuda sobre a hereditariedade e a transmissão de características de pais para filhos. E o que eu disse? Que genética é uma coisa de astronauta. E o que é? Uma área da biologia. Mas o que eu disse? Que genética é um astronauta. Coisa de astronauta. E o que é? Uma área da biologia. E o que eu disse? Tá. Vamos, turma! Silêncio! Alguém fez o dever de casa que eu passei na semana passada? Eu fiz, professor. Nhoi, poderia se levantar e explicar sobre genótipo e fenótipo para tudo? Genótipo é a constituição genética de um indivíduo, no qual se formam as características a partir de um determinado gene. Já fenótipo é características ou traços do indivíduo, podendo ser relacionadas por aparência, fisiológicas ou comportamentais, e é influenciado pelo ambiente. Que burro, dá zero pra ele! Por que dá zero, seu amigo? Se ele explicou corretamente, muito bom, irmão. Pode sentar. Vamos, turma! Kiko, me diga o que é heterozigoto. Heterozigoto é o formato do nhoio. Olha ele, professor! Não é o formato do nhoio. É o formato do senhor Madruga? Da dona Gertrude? Da sua vovozinha? Não deu. Kiko, heterozigoto são indivíduos que possuem alelos diferentes de um mesmo gene. E homozigotos são indivíduos que possuem alelos iguais de um mesmo gene. Por isso que eu digo que é isso mesmo. Será que ninguém lembra das últimas aulas de genética? Eu lembro um pouquinho daquela parte de martelos. Que martelo? Sim, aqueles martelos que eram gigantes. Ah, sim. Não eram martelos, mas sim alelos. E não eram gigantes, eram dominantes. Isso. Turma, alelos são formas variáveis de um mesmo gene, onde um gene recessivo se expressa somente em dose dupla. E um gene dominante se expressa de forma de dose dupla ou simples. Quem é você? E o que ele está fazendo? Eu sou o Mendy, minha querida. Estou realizando os meus maiores experimentos. Estou cruzando ervilhas. Porque eu quero descobrir como são passadas as características de pai para filho. E como você fez isso? Primeiro, eu peguei ervilhas verdes puras e também amarelas puras. Então, cruzei as duas. E resultou apenas em ervilhas amarelas. Então, grandei amarelo como dominante. Depois disso, cruzei essa geração, resultando no cruzamento das verdes e amarelas, com elas mesmas. Então, deu 75% de ervilhas amarelas e 25% verde. Então, denominei o verde como recessivo. Não entendi. Você quer fazer de novo? Vou explicar no quadro, que acho que é melhor. Vamos lá. O amarelo é azão-azão. E o verde é azinha-azinha. Esses são os dois genes que elas têm. Aí, esse aqui foi o primeiro cruzamento, que resultou em azão-azinho todos. Então, como todos foram denominados amarelo, a gente chega à conclusão que o azão vai ser dominante sobre o azinho. E então, após isso, a gente cruzou elas de novo. A mesma geração daqui foi cruzada aqui. Que deu 75% deu amarelo e apenas 25% deu verde. E apenas quando deu azinho-azinho novamente, foi aí que deu o verde. Então, o azinho-azinho, ou somente o azinho, seria o recessivo e o azão seria o dominante. Que bonito, Xixi! Dormindo na aula! Agora eu quero ver explicar a diferença entre pleiotropia e interação gênica. Ai, professora, eu não lembro não!
Pops, você pode explicar para tudo? Pleiotropia é quando um gene expressa vários fenótipos de uma mesma doença. Um exemplo disso é a doença fenilcetonúria, em que apenas um gene é responsável por vários sintomas, como convulsão e deficiência mental. Já a interação gênica é quando tem vários genes para expressar apenas um fenótipo. E um exemplo disso é a distasia, que é quando um gene vai inibir a ação do outro. Atenção, turma, Popos e Chiquinha, fizeram uma pesquisa que eu perguntei na semana passada? Sim, professor, fizemos. Então, podem apresentar para a turma? Eu vou falar um pouco sobre a dominância completa, codominância e dominância incompleta. Então, a dominância completa é quando um alelo suprime a manifestação do outro, quando em heterozigose. A dominância incompleta é quando os alelos se expressam em heterozigose e então produzem fenótipos intermediários. E codominância ocorre quando os dois alelos expressam-se em heterozigose e, diferentemente da dominância incompleta, não é formado um fenótipo intermediário. Eu vou falar um pouco sobre sobredominância e penetrância incompleta. Sobredominância é um tipo de interação entre os alelos no qual o heterozigoto tem uma orientação superior a ambos os homozigotos. Alelos múltiplos é a classificação usada para denominar os genes que apresentam mais de dois alelos em uma formação, ou seja, podem ter três ou mais alelos presentes na formação de uma mesma característica. Já a penetrância incompleta é quando os indivíduos com um genótipo podem ou não desenvolver um fenótipo associado com esse tipo de genótipo. No primeiro experimento de Mendel, ele pegou duas linhagens puras de ervilhas amarelas e verdes. Então ele cruzou essas duas linhagens, essa chamada de geração parental, e através desse cruzamento ele deu a origem à geração F1, onde ele observou que 100% das ervilhas do cruzamento entre as ervilhas puras verdes e amarelas deu apenas ervilhas amarelas. Então aí começou o conceito de genes dominantes e recessivos, pois ele observou que as sementes amarelas elas apresentavam dominância sobre a semente verde. Então, no cruzamento da geração F1 com ela mesma, deu a origem à geração F2, que deu 75% das ervilhas deu amarela e 25% verde. Foi observado que voltou a aparecer ervilhas verdes. No caso, para 4 ervilhas, 3 eram dominantes e uma recessiva, que no caso era verde. Então, Mendel chegou à conclusão que a cor das sementes elas eram determinadas por dois fatores: o fator para gerar sementes amarelas, que seria o dominante, e o fator para gerar sementes verdes, que é o recessivo. Na segunda lei de Mendel, ele queria observar se duas características genéticas elas eram uma dependente da outra. E ele fez esse experimento, analisou duas características genéticas, e ele chegou à conclusão que as características analisadas simultaneamente não dependem uma da outra. Por exemplo, a tua altura não depende da cor do teu cabelo. Já! Alguém fez a lição de casa? Deixa eu responder. Vai lembrar? Não, olha o chico. Não. Começa no mesmo. Não, sem gravar. Não, não tá gravando, né? Não, sem gravar. Tá gravando sim.